pessoal, hoje a gente vai fazer slime. Deixe seu like, se inscreve no meu canal, Carol Pimenta. Vamos fazer slime, para isso precisa de glitter, cola, pote, uma colherzinha, água borricada, essa cola brilhante, que deixaram virada a cola, mas eu vou deixar assim mesmo. Então, eu vou começar pela cola. Opa! Cadê o corante? Esqueceram. Não precisa mais dessa cola, porque vai ter corante, né? Mistura com essa. Bom, vou lá pegar o corante e já volto, tá? Fica lindo, lilás todo brilhoso. Cheio de glitter. Vou começar pela cola. Opa, aqui o pote não tá aparecendo pra mim. Cola. Vou fazer só isso, né? Agora sim, né? Tá ficando bom. Fazer um slime. Pronto. Só? Tá bom. Vou arrumar isso, então. Tá bom? Agora vamos pro corante. Quê? Coloca o corante. Opa. Tira essa cola da frente. Corante. Tá difícil. Pera cá. Vou colocar um gotinho. Pronto, uma gotinha. Já foi demais, então tá bom. Vou mexer agora. Vamos ver se vai cair. Que lindo! Ah, eu não quero ver essa cor, tá muito lindo. Tá lilazinho. Da cor da tua tiara. Sério? Sério. Olha aí. Cadê? Não tá não. Tá. Ah, roxo esse aqui. Vou tirar a mentira. Ah, que lindo. Vou deixar assim. É hora do glitter. Tem que ter cuidado pra não espirrar tudo pra cada lado, né? Ah, pra mim? Tenta outra. Ah. Eu vou colocar esse daqui. Vou colocar pra outra, vai ter que ser com outra. Opa, foi demais. Tá bom assim, né? Mais. Agora. Mais. Agora. Agora. Tá bom, né? Ai, que lindo! Adorei. Eu vou deixar meu slime assim. Vou colocar outro glitter.
Abre pra mim. Abre pra mim. Eu vou colocar só um pouquinho da cola. Eu não quero mais colocar a cola. Tá um rostinho tão lindo. Eu não quero mais colocar essa cola. Um rostinho tão Não bota. Deixa pra próxima. carinho. Vamos ativar? Cadê? Oh, precisa do creme. Tava quase esquecendo. Tá bom. Não pode colocar muito, senão a cola não vai ativar. E também água delicada. Será que vai ficar boa essa? Eu acho que assim já tá bom. A quantidade de bilhetinho ativa boa. Porque senão vai ficar muito boa. Será que já vai fazer muito clique? Eu acho que vai ficar boa demais. Pai, eu gosto de fazer melequê na mão. Eu posso colocar? Posso? Claro que pode. Hã? Claro que sim. Quando ficar pronto eu limpo, né? Sim. Toma colher. Bota aí. Aqui. Aqui não vai sujar. Melequê. Melequê, melequê. Ai, uma delícia mexer assim. Delícia. Eu tô procurando. Meu forminho tá subindo na água delicada. A formiga subiu na água delicada. O que eu coloquei? Tô procurando o que aí? Eu acho que é porque aqui mamãe faz muito doce. Ela tá sentindo cheio. Que foi? Se concentra nas lives, deixa a bichinha. Eu tô com medo. Tô com medo. Tô com medo. Como assim? Tô com medo. Do pichotinha? Sim. Não. Ela tá aqui. Ali. Meu Deus, mesa. Caiu um pinguinho, pai. Ele caiu na mesa. Não tem problema não, é? O que é isso azul aqui? Bom. Olha só, já tá ativando. Eu não vou pôr mais ativador não. Já tá ativando. Ó. Já tô vendo aqui. Ó, pai, você vai ter que me ajudar um pouquinho, porque eu vou colocar as duas mãos aí, eu não vou poder tocar em mais nada, tá? É muito gostoso.
Ativador, por favor. Tá bom, tá bom, tá bom. Água bulicada, por favor. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Ele olha como tá boa. Ele me slime ainda. Vai. Mais ativador, por favor. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom. Por que que eu disse... Por que que eu digo que tá bom e você não para, hein? Vai mais rápido. Ai, tá quase pegando ponto. Pode colocar aquela cola ali? Mais um pouquinho da cola. Por quê? Porque eu acho muito pequena ainda. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Tá bom. Tá bom, pai. Tá bom, pai. Pai, tá bom. Tá bom. Tá bom, pai. Eu disse que tá bom, pai. Vai fazer um slime, né? Mas Mas a gente precisa andar rápido, porque senão eu vou perder a depilação, que eu gosto de olhar a mamãe fazendo. Vamos, ativador. Tá bom. Ai, Vai. é no meu olho. Mexe, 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 mexe. Mexe, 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 mexe. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Eu quero... Pai, você pode pegar a tampinha da água bulicada e misturar o ativador com ela? Que aí ativa mais rápido, sabia? Água bulicada e o ativador. Tá bom. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Eu acho que já tá pegando ponto, hein? Vai rápido. Quê? Vai rápido aí. Oh. Ativador, por favor. Eu vou ficar de joelho, tá? Tá bom. Mexe, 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 mexe. Mexe, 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 mexe. Ai, é muito gostoso. Tá muito boa essa daqui de mexer e de esticar aqui. Gostei. Tá ficando boa, pai. Já tá ficando unha, ainda tem uns pedacinhos duros nela. Tá quase na consistência certa que eu tô sentindo. Eu tô sentindo que tá quase na consistência certa. Pai, hoje quando eu tive um sonho hoje. Como foi esse sonho? Que a gente sabia onde era a casa de Luca. Que a gente tinha que passar pelo um lugar cinza pra ir pra lá. E
Aí eu acabei indo pra piscina funda, só que eu segurei em algum lugar que fez eu ir, que aí eu comecei a nadar naquele lugar sem afogar e depois eu fui ali, consegui subir no murinho da outra piscina rasinha e pulei. Que legal, filho. Sujou um pouquinho muito mais. Sujou um pouquinho mais, pai. Tá tudo sujo. Oh, que gostoso. Vai andar logo, pai. Pega mais ativador. Mais ativador, mais. Tá bom, tá bom. Vai ficar muito duro. Tá bom. Vai ficar muito duro, pai. Tá demorando isso. Vai ficar duro. Que cara. Mexe mais, mexe tudo, tem que mexer com tudo. Que caca. Não gostei, pai. A gente bota mais. E cola. Tá ótimo. Tá ótimo. Tá ótimo. Aqui. Não gostei ainda. Tem que ter cola. O bom é mais cola, né? Mas tá bom, tá ótimo. É muita cola. Acha rápido. Que caca. Tá tudo colado e muito grande. Tô sentindo que tá pegando ponto. Bota ela dentro e passa assim, ó. Pra pegar todo o restinho. Que caquinha. Tô sentindo que tá dando a consistência certa. Eu acho que ela tá pronta, pai. A pé é linda, viu? A cor dela. Tá linda mesmo. Vamos colocar na mesa? Não, tem mais ali, ó. Aí dentro. Depois a gente pega, pai. É louco. Essa daqui tá muito boa. Só falta um pouquinho mais de cola nela. Mas... Pronto. Agora sim. Tá muito boa, tá ficando boa. Eu acho que ela já tá prontinha. Né? Ainda tá um pouco molenga, mas não precisa de ativador, senão vai ficar mais. Não precisa, porque já tá um pontinho de mexer. Se mexer com a mão, ela já vai ficando durinha. Tem resto aqui não, pai. Aí. Tem bastante dentro ainda. Mas vamos primeiro testar, depois eu pego o resto. Vamos ver se ela tá boa mesmo. Se não tiver, a gente faz com essa cola também. E hoje... Sai da minha mão. Meu Deus, não quer sair. Tá boa. Até que ela tá boazinha. Muito espaço que você colocou aqui. Tá
ficou boazinha não, ficou muito boa. O clique tá muito molinho. Pra acertar assim cheio, hein? Sou boa nisso. Eu tô sabendo que tu é boa nisso. Muito gostosa. Olha, pai, pega o clique, como tá molinho, vê? Mas agora a gente não pode demorar mais não. A bolinha slime, né? Agora a gente não pode perder mais tempo. Que pena. Mas, ó, a gente pode fazer outra hoje, depois. Mas depois, tá? Porque senão eu vou perder a depilação. Procura um potinho pra guardar ela. Não, eu vou brincar com ela lá, tá? Deixe seu like, se inscreve no meu canal Carol Pimenta. Tchau!